Ai, minha Nossa Senhora. Resolveu ventar agora, né? É tão legal, mas eu não sei se eu quero ver. Tiozinho puxando o bagulho na guia. Muito bem. Ai, minha mão tá gelada. Dá pra descer isso aí logo ou não? Tá frio? Cuidado com esse bagulho. Três minutos até agora. 3 minutos. Menos de cinco, acho que vai estar no lugar esse negócio. Onde você vai botar esse dedo? Ah, tá. Olha, tiozinho esperto. Ele ganha vida por um dia. Tem que soltar os cabos agora, né? Porque pensa. Sei lá como eu vou fazer isso. Ah, tá vendo? Aí, com essa corrente ele tá tendo certeza que a casa vai encostar uma na outra. Nossa, não. Tá tudo bem, né? Vocês tinham planejado isso, né? Tá bom. Era pra ser assim mesmo. Pronto, acabou? Então, tá indo um pouco fora, mas tem os cabos que estão ali no meio, sabe?